Na tua visão, o quanto que é permitido uma pessoa saudável financeiramente comprometer a renda no pagamento de uma dívida, de um passivo ou de um financiamento? Até quando isso vale? Tem regra de bolso para isso ou não? Não tem, mas dependendo de caso a caso, Léo. É, depende, né? De mercado a gente escuta que é 30%, né? Não comprometa mais do que 30% com dívidas. E são diversas dívidas, né? Porque se a pessoa tem a dívida de um financiamento, se a pessoa tem a dívida de financiamento imobiliário de carro, é uma dívida saudável. Por que é uma dívida saudável? Porque se entende que a pessoa está no cenário, no momento otimista, que ela concorda em se endividar para dar um upgrade na vida de alguma forma. E dívidas outras, que aí são dívidas negativas, que é quando eu não consegui pagar o cartão de crédito, é porque eu fiz uma viagem, voltei, gastei mais do que esperava, e aí precisei pegar um empréstimo. É porque eu vou viajar, não tenho dinheiro, mas não vou deixar de curtir as férias e vou pegar um empréstimo também. Ah, Leandro, mas essa é uma dívida boa, não? A pessoa vai de férias, é uma dívida positiva. Não, porque se a pessoa sabe que vai tirar férias e ela é planejada, ela consegue juntar um dinheirinho para essa finalidade. Então, 30% é o que se fala do mercado, mas eu acho que há variáveis, né? Por exemplo, se você é solteiro e mora com os pais, por exemplo, você pode ter um índice de endividamento um pouco maior, porque o seu risco vai ser menor, uma vez que você não paga as despesas de moradia, talvez você não pague despesas de manutenção da casa, que é energia, condomínio, você não paga alimentação, então você pode ter um grau de endividamento que passe dos 30%. Isso é saudável? Obviamente que não. Afinal, quem é solteiro e mora com os pais deveria poupar pelo menos 30% do que ganha. Porém, tem um fôlego de se endividar, teoricamente um pouco maior, por ter todo esse suporte.